Olha a quantidade de limalha que tem na caixa de marcha desse carro. Estamos com mais um Gol G5 para poder mexer. Aqui, além do rolamento duplo, a gente vai trocar os anéis sincronizadores, que esse carro estava arranhando marcha. E não tem erro não. Acompanha a gente aqui. Fora isso aí, olha os defeitos. Coxinha superior ruim, coxinha inferior ruim. O óleo desse carro já não era original, colocaram um óleo grosso aí. E vem acompanhando a gente. Vou aproveitar, deixa aqui, ó. A gente vai tirar o câmbio fora. Segue a gente para mais. Se você quiser ver o vídeo completo desse diagnóstico aqui, eu vou deixar o link aqui nos comentários, tá joia? Ou então aqui no vídeo relacionado. Então, a caixa estando fora aí, gente, a gente confere a embreagem. Essa embreagem tem 20 mil quilômetros rodados e os parafusos estavam tudo folgado. Olha o perigo disso aí, ó. O parafuso desse solta ali dentro da capa seca, faz um arrombo, tá? A caixa de marcha na banca, tiramos a tampa da quinta, a gente já repara muito limalha, igual mostrei no começo do vídeo. Sem muita enrolação, eu vou pegar acelerando, porque eu preciso de mostrar para vocês o rolamento duplo que tá roncando, né? Então tiramos o garfo aí, vamos tirar o conjunto da quinta. Rapaziada, aqui eu vou deixar uma dica para vocês, que é o seguinte: se a caixa de marcha do seu carro começou a fazer barulho, começou a roncar, não adianta, leva no profissional para ele fazer o diagnóstico, ter a plena certeza que o barulho está dentro do câmbio e executar o serviço. Dessa forma, você pode economizar fazendo a manutenção e revisão do seu câmbio, evitar de comprar uma caixa, às vezes, de ferro velho que não tem a garantia. O ferro velho pode até querer dar garantia, mas a garantia você sabe, né? É uma caixa que estava num carro batido, então não dá para ter certeza. Só colocando no lugar para saber. Então vamos chegar no rolamento aí, vamos tirar a carcaça. Lembrando que o vídeo completo vai estar aqui no comentário. Vamos chegar nesse rolamento duplo aí, ó. Tirando a carcaça fora, a gente já repara mais limalha, mais borra. Então é uma caixa que está bem feia por conta do óleo mineral que rodou aí dentro, o óleo 90. E a gente quer chegar no rolamento, que é o defeito, né? Essa caixa aí a gente também efetuou a troca dos retentores laterais. E aí, ó, esse aí é o danado, ó. Eu vou mostrar para vocês a folga e repara no finalzinho do vídeo o barulho que esse rolamento tava fazendo. Dá uma olhadinha aí, ó. Se gostou do conteúdo, segue para mais.